Como é que é, pessoal? Daqui é o Silvio, seja bem-vindo a mais um vídeo. Pois é, desta vez, WWE 2K15, mais um episódio. Vamos continuar com a nossa série favorita no canal. 41 episódios, amigos. Este é o 41º episódio. Já passámos aqui muitas horas, muitos momentos. E vamos continuar a passá-los, com certeza. No último episódio, tivemos o combate tag team épico. Nós e Roman Reigns contra Mark Henry e Bo Dallas, como aqui na imagem indica. E nós conseguimos ganhar por desqualificação. Mark Henry, vocês escreveram muito bem nos comentários. Mark Henry agrediu Brie Bella sem querer, mas agrediu e deu-nos a vitória. Eu se ficou um bocadinho agora. Não sabia também dessa regra de que não se podia bater nas mulheres, mas tem lógica. Por isso, isso foi o primeiro combate. Depois tivemos o segundo combate, Silas contra o Rusev. E mais uma vitória, como o Silas já vos habitou. E vamos ver o que é cá de seguida neste episódio, amigos. Ui, temos aqui Dica Guerrero. Tonight I'm feeling generous. Dá-nos um combate com o Ray Rich, que é uma personagem daquelas pré-fabricadas. E temos Dark Match contra Jey Uso. Nunca joguei contra Jey Uso, por isso vamos fazer esse combate. No intervalo dos dois combates que o Silas vai fazer hoje, vamos também fazer upgrade da personagem em termos de overall e de uma outra skill, por assim dizer. Ok, amigos? Espero contar convosco neste episódio, amigos. Mais um episódio épico. Se não viram os para trás, vejam antes de verem este. Se os aconselho sempre, porque não te vais arrepender de todo. Ok, amigos? Deixem já aquele like forte. Nós queremos conseguir sempre chegar aos 700. Acho que este vídeo não vai fugir à regra. Ok, amigos? Vamos embora. Vou deixar aquele poisaço. Vocês já sabem que o Silvio está sempre atento aos comentários. Lê todos os comentários. Apesar de às vezes não os responder. Tana. The following contest is scheduled for one fall. Bem, bem, Elder. Making his way to the ring, accompanied by Brie Bella. From Portugal. From Portugal. Lutia Styles. Lutia Styles. Está Elder. E como adversário temos and approaching the ring from San Francisco, California, weighing 228 pounds, Jey Uso. Jey Uso, um dos irmãos Uso. O outro é Jimmy Uso, este é Jey Uso. Vamos ver o que é que dá, amigos. The Usos defeated the New Age Outlaws for the WWE Tag Team Titles in March 2014. Well, I won't, that's for sure. They worked so hard to get to that point. And I'm sure their daddy, Rikishi, was watching with a huge smile on his face. Oh, my God. Oh, hey. Sério? Sunshine comes up with a nice counter. Got out of the way of that one. You know when Jey Uso makes his famous climb to the top rope, the cameras start recording. His splash from the top rope only rivals his brother's when it comes to height and distance, which spells bad news for an opponent. Toma, and na boca. I don't mean bad news. Oh my God. Oh no, oh, Jey saw that one coming. He almost took his head off with that lariat. Sunshine's just been great so far. Aí está ele. Na boca. Boom. Acorda, velhote. Michael, seeing Jey Uso soar through the air like that is simply amazing. Toma, vai buscar. The top rope splash is a move Jey perfected many years ago, as you can tell by how many opponents he's put away with it. Ow! Olha, olha, Silas, já estás a inventar, não estás? Truques de desistência e o que é, mano. Ow! Ow!
Eu tenho uma assinatura. Now it is show off time. Don't waste time gloating here. Levanta-te, belhote. Ui, que DDT! Oh my god! Sério? Ah, então deixa. Toma! Ah, mas Sorabi, já estou cá dentro! Oh, maldito! Olha, olha, já me estou a passar, já estou a desmontar um ring! And he gets back in. Ah, sério, Jay? Oh my god. Oh man. Ah, sério? Sai daqui, choris. Spinebuster. Meus gatos, eles até agora, esquece. Nem toca nem xisse. Nem xisse. Ah, aquele movimento mesmo épico, Zé. Curtam, curtam. Pau. Pau. É uma diferença do comando, não é, Zé? I don't like how slow he is to react. Watch out! Wow. Oh, man. Oh, man. Man, did it pay off? What makes a man even want to take a gamble like that, King? Talvez já estás a dormir, já. I'm scared of heights. Não se aguenta para nós, és. Uau. And he gets back in the ring. Shoulders down. Não fiz signature nem fiz truque especial. He's measuring. Oh god. Ah, se eles tinham que fazer esta. Sunshine got all of that. Acabou-se. 1, 2, 3. Aí está o quê? Winner by way of pinfall. We got a couple of highlights here. Let's check them out. Acabou para ele, amigos. Let's go to the highlights here. Highlights here. Brum. Mais uma vitória épica. Here is your winner. Um adversário claramente inferior. Eu estou completamente às escuras, não estou, amigo, na câmara, porque o sol está só com a luz dos monitores. Ainda assim, a minha web consegue capturar muito bem a eliminação. Isto tira-me qualidade depois e tira-me FPS. Mas está muito calor, amigo. Se você estar a gravar com luz e estar desconfortável, se prefere estar à vontade. E quanto mais à vontade vocês estão, acho que melhor as coisas saem. Amigos, vamos já! Sem mais encher chouriços. Aqui a cena de upgrade. Vamos aos atributos, amigos. Coisas importantes, temos já 20 mil SP. Uma das coisas que o Sils sempre fala é a stamina, o tempo de recarregar a stamina, isso é muito importante. Porque às vezes depois que há em combate tipo tag team, isso que se pede que a stamina recupere mais rápido, que se pede que a stamina dure mais, nós temos algumas dificuldades, por isso. Well, I'm afraid I have some bad news, this tribute camp. 45 mil VCs, gente. Yeah, mas eu vou gastar, amigos. Ou porque stamina é stamina, tem isto ao máximo já. Também podíamos pôr o stamina recovery, yeah. 37 mil VCs. Ai, Zezes, gasta tudo. Pronto, stamina recovery e stamina, temos um grande upgrade. E agora é 67 mil VCs para subir ainda mais. My god, são malucos, não são? Vamos ver aqui um bocadinho a força. Um grande investimento, é um grande investimento na força e na stamina, sem dúvida. Mas acho que vale a pena. O Apple Speed, mas podemos aqui investir aqui. O resto, ainda ficamos com 20, ainda ficamos com 2000 de SP para compras futuras. Acho que temos um bom upgrade, amigos. Temos stamina, força, velocidade do Apple. Temos um overall já de 8, de 98. Nossa overall era de 97, passou para 98 neste momento. Ok, just an update, mais um combate da Chacha. Temos o Bo Dallas, um Dark Match. E temos o contra o The Miz, num Tenet Match. Por isso, vamos arrancar contra The Miz no segundo e último combate deste episódio, amigos. Que já estamos mais de metade do episódio.
É sempre épico. E custa sempre quando está perto do fim, né, amigos? Vamos embora. Seus vezes, The Man's. Brisbane, Australia. Oh yeah. Please don't try this at home. The following contest. Você vai passar a intro. Awesome. And approaching the ring from Cleveland, Ohio, weighing 245 pounds. The Miz. Oh yeah. Vamos ver o que é que dá, amigos. Mais um combate que deve ser acessível. Porque o Silas neste momento já está muito, muito forte. Olha, ele parece que está em chave. WWE Champion, WrestleMania Main Event, reality TV star, movie star. Movie star. Little The Miz hasn't done over the course of his career. Well, you're right about that, Cole. But let's hope he's focused on this one here tonight. Vai buscar. In a shot to the solar plexus. Sunshine's just been great so far. Big boots. Knocked down. What a shot. Oh. Eu quero saber quando é que eles me dão um combate do título, né? Eu gostava, imenso. Nobody ah, wants sério, to give faz maluco, não estás? Bulldog! Oh my god, épico! Levanta-te da mesa, mas tu vieste para aqui para dormir ou para. E ele dodges that one. Tá, mas eu estou atrás de ti. Ui, viram, Zé? Viram? Curtiram este movimento? Nunca tinha feito, acho eu. He almost took his head off with that lariat. Vai buscar. Suplex. Oh, malandro, este joelhada lá, Triple H. Shots to the head. I've got a feeling that Soup's gonna be on his diet for the foreseeable future. Sunshine. DDT. Vai buscar. Será, amigos? His shoulders are down. Two. A kick out, and he almost had him. The Miz aguentar o primeiro pin. Whoa, he's measuring. Aí está. Vamos acabar o combate facilmente. Mais um combate. You know, well. Oh my gosh. E vai se acabar em 1, 2, 3. Está feito. É easy, easy para este Seals winner by way of pinfall. Mais um combate fácil. Porque o Seals faz fácil. Já estou ansioso por o novo WWE. Criar desafio. É na próxima vez que começar. Nunca. No próximo WWE. Vou com certeza começar logo em hard. Porquê? Porque no início vou ter dificuldade de adaptar-me se calhar algumas coisas. Mas depois facilmente com a adaptação pois torna-se aborrecido de ser tão fácil, né? Vocês próprios já o disseram várias vezes. Mas não pode fazer nada porque não posso alterar a carreira, começa a ser normal e vais ter que ir até o fim normal. Por isso é que eu só estava a dizer que no próximo WWE vou começar em princípio em hard. Por isso, amigos, hashtag hard no fim deste vídeo. Me escrevam nos comentários, posso saber que tiveram até o fim e ver o que é que dá. Ok, just so the WWE Universe will get off my back already. The rumors are true. I'm considering Seals for a shot at the World Heavyweight Championship. Oh my god, o momento está a chegar. O momento de tantas horas de episódios da WWE está prestes a acontecer. Porque a Vicky Guerrero já fala de Seals para o campeão, para lutar pelo título do World Heavyweight Championship. Ok, amigos? Por isso, vamos ver o que é que se vai passar nos próximos episódios, porque prometem ser épicos. E eu conto contigo, e conto com o teu feedback, aquele likezão em cada vídeo, para que isto se torne ainda mais épico, ok, amigos? Porque isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui!